When we were younger, you started all with a look you gave. I spread over and over among us. When we were younger, when we were younger, I had in mind to keep an eye on. Won't you fill the room without a whisper? When we were younger, and I held my breath, and like it was my last one. But you stared it right in front of us. You stared it right in front of us. When we were younger, sit around to see your point of view. Watch you give an inch and take the moment there. When we were younger, and still I held my breath, and like it was my last one. But you stared it right in front of us. You stared it right in front of us. I saw you for the first time. I know I felt like this before. It reminds me what I've been missing here. Every memory, every moment. I saw you for the first time. Jéssica, eu sou abençoado de ter uma pessoa como você do meu lado. E tudo aconteceu no momento que tinha que acontecer. Tudo aconteceu do jeito que tinha que ser. A gente tem muitas histórias bonitas. Construímos muitas coisas juntos. Mas no momento mais difícil, é sempre você que tá lá. Eu te amo muito. Prometo te amar todos os dias, te respeitar todos os dias, cuidar de você todos os dias, ser sua amiga todos os dias. Eu te amo. E se vocês estão aqui hoje juntos, é porque vocês acreditam que o casamento é justamente a realização deste amor. I know I felt like this before. It reminds me why. Antônio e Jéssica. Agora sim, podem dar o primeiro beijo de casados, esposo e esposa!